perdemos um jogo oficial, só em torneios, e foi muito bom jogar este ano. Foi um orgulho dirigir esta equipa, um orgulho e uma enorme honra que o Benfica me proporcionou, e eu tive imensa sorte em poder retribuir da melhor maneira. Estou muito satisfeito com toda a estrutura que me apoiou até hoje, e isto é o reflexo de um processo que nós desenvolvemos aqui há uns anos para cá, e é o culminar de muito trabalho e muitas horas. Estou muito orgulhoso desta equipa e de todos nós. Muito obrigado.